Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. E aí galera do YouTube, aqui é o Bruno Games com o seu segundo vídeo da série Minecraft Pocket Edition com meu amigo aqui, Henrique Sasuke. Fala aí, e galera, vamos começar um vídeo aqui muito legal, fazendo Iron Golems. A gente vai ensinar um pouco aí fazendo Iron Golems pra vocês. Então bora pro vídeo. Não, eu que vou começar, é ele que vai fazer, porque eu não sei. Bora pro vídeo, galera. Vários ferros pra fazer blocos de ferro. Fala mais alto. Muitos blocos de ferro. Ele tá levando dano por causa da chuva. Ah, não. Ia ser preso. Vixe, Maria, já fizesse? Faz outro. Olha aí pessoal, ele está fazendo aqui para vocês verem. Se vocês quiserem proteger a sua casa, proteger você desses monstros malignos que ficam atacando você, olha aí ó, para vocês aí ó. Ele está fazendo um monte de doideira aqui. Vai explicando aí. Primeira coisa, Henrique, precisa de quê? Precisa de 4 blocos de ferro, você tem que minerar muito. 4 blocos de ferro, vocês precisam minerar muito, mas o quê? E abóboras. Só isso, pessoal. E como é que se monta ele? Como se faz ele? Só botar a abóbora e pronto. Faz a magia lá, coloca ele aparece. 2 blocos assim de ferro, um em cima do outro. 2 blocos de ferro, um em cima do outro. E 2 do lado. E uma abóbora em cima no lugar da cabeça. Pra ver como é que eles vão sair matando mobs. Vamos lá. Vamos ver se a gente acha algum monstro. Tem que ter vídeos aí? Tô não. Deixa eu pegar aqui meus vídeos. Cadê? Não veio nenhum agora. Ele tá complicado. Ei, deixa minha vozinha. Minha mocinha do lado, minha espadinha. Cadê minha espada? Eita, fui mal. Tô colocando que eu tivesse sono. Depois eu te dou. Deixa, eu tô com a espada aqui. Minha armadura. E pessoal, no vídeo anterior, quando eu tinha tirado do vídeo, eu peguei uma armadura de ouro, velho. Meu irmão, eita caramba. Deu vontade de morrer. Agora pessoal, esse milidão safado, hein? Ele peidar no meio do vídeo, meu filho. Pode tapar nós, vocês vão sentir o cheiro do peido. Até minha mãe acordou, meu irmão. Tá doido, é? Ó a armadura dele aí pra vocês verem, ó. Vamos lá, Henrique. Cadê os mobs? Eu quero que esses golems se saiam bem. Então bora eles aqui. Tem algum monstro aí? Não. Aí vai procurar. Bora procurar monstro. A gente tem que matar os monstros pra gente. É só a gente... Não bate no monstro, não. É só a gente atrair eles. Geralmente parece de noite. Cadê? Pelo menos se os aerogolos ficarem. Eles ficam muito tempo no mesmo lugar ou eles são andando pelo mundo inteiro? Eles ficam só no lugar. Meu Deus! Só tem 3 aerogolos aqui. Eu tô com vontade de vomitar, velho. Sem dano. Deixa eu dar uns ataques neles e eles me atacam. Tenta atacar pra tu ver o que acontece? Eu acho que tu, é porque tu não é o Donis. Eu fiz e meio atacar. Olha pra mim aqui, Rick. Dá uma alô pra câmera. Ih, galerinha, estou com a skin nova aqui, vocês não perceberam. Mas vamos lá. Tenta bater em um aí agora, tu. Eu não, vou morrer. Ele não faz nada comigo, não. E daí? Não, deixa pra lá. Bora logo procurar monstro. Engraçado, galerinha. É porque tá de manhã, mas não sei como eles saem dando sem parar. Ninguém aprende eles. Tem que falar mais alto, senão ninguém escuta, rapaz. Bate um aí, vai, velho. Vai ficar graça.
Pessoal, vou bater nele aqui. Se ele vir, daí meu, dou nele. Eita peste. Ele é tu? Não, derrubei na água. Ah, velho. Poxa. Mas, né? Pelo menos. Vou fazer aqui uma calça e um capacete pra mim. Capacete. Então não. Vocês fizeram golems? Aqui, pessoal, a voz voltou. A voz não tinha nem se apresentado ainda, não tinha nem saído do vídeo e fala, já voltou. É? Meu Deus. Eu cheguei agora. Meu Deus, não quer aparecer. Nenhum mostrou aqui. O que. O que a gente vai fazer? Minecraft. É. Você conhece? No mundo de Roblox. Não vai dropar, não. Vai só acabar com tua espada. Minecraft. Pessoal, tá meio difícil aqui achar, pessoal. Na moral, velho, eu acho que eu vou fazer. Ele tá fazendo um parkour, velho. Na moral, acho que eu vou fazer, tipo, fazer 1 milhão de aerobóis. 1 milhão? Porque eles saem andando por todo lado, é muito chato. Eles estão tomando conta da casa, que é aqui. Eles saem andando por todo lado, vai até o final do mundo. É, pessoal, tá difícil mesmo achar. Tô procurando aqui. Véi, só se vocês spawnassem os monstros no modo criativo e depois voltassem pra ilha no modo salvado. Você tem coragem, Bruno? Qual que é tem coragem? Vem aqui, Bruno. Não gosto, não vai poder. Entra aqui na nossa casa. Calma. Vem, Bruno, entra aqui em casa. Por favor, tô maduro também. Uhum. Eu vou colocar um modo criativo, aí vai subir tudo. Agora dá pra ficar. Tô lotado. Guarda. Cadê que eu não guardo? Esse tá cheio também. Lá no outro. A gente vai ali e já volta. Meu Deus, travou tudo. Calma, pessoal. Ele só vai fazer um negócio aqui rapidinho e já volto. Rapidinho, o peidão está ali. Faz outro bicho. Os que sobreviveram são os que têm armadura. Tá, vai logo. Eu tô com uma vez tudinho praticamente. Mas eu acho que eles matam os que têm armadura. Vai logo então. Vamos ter que spawnar em um lugar mais diferente. Um pouquinho longe. Vai logo. Eu vou escolher um lugar bem longe. Acho que ali, pra ele me seguir. Que esqueleto. Vem não, eu não gosto. Obrigado. E agora? Bora pegar os itens. Só pra ver se eu corri. É, pessoal, a gente vai entrar aqui agora. Deu um like aqui pra vocês. Yeah.
Cadê minha armadura? Agora você tomou esse baú. Nem baú não, no outro. Do lado do cantinho. Cadê? Olha aquele ali. É. Meu vida Minecraft. Meu amigo me ajudaram nesse negócio prendido. Sinta a liberdade para poder criar apenas qualquer coisa que puder. Vamos ver os goles funcionando, galera. Vê como é que eles vão matar os mobs. A gente vai atrair eles pra cá. Modo criativo. Ou sobrevivência. Numa aventura que é sua experiência. A gente só vai atrair eles pra cá, pessoal. Rapidinho. Faça o que quiser. Venha você. Construir minha vizinha. Somente o poder. Todo mundo. Bora atacar, bora atacar. Vem, não ataca não. Volta pra aqui. Eles vão matar os negócios, é um processo, mano. Porque se eles virem, né, velho? Eu vou ter que empurrar eles. Pessoal, é muito bicho, velho. De ser engolido é muito bom. Será que ele não vem nunca, não? Matei dois esqueletos. Mas como é que eu vou subir? Dá cobertura pra tu, vai. Esses animais são muito burros. Matei não, tô te falando. Não, morrer. Olha o gole. Agora percebeu, epa. Será que os outros não vão perceber nunca, não? Deixa ali, garoto. Bora lá. Gente, está difícil para esse Iron Golem aqui descer. Aqui tu pega um pouquinho de sangue. Pensa que vai escapar de mim também? Olha lá, meu colega no combate. Eu vou morrer. Henrique, se eu morrer... Galera, tem um esqueleto aqui. Eu tenho que ir embora. Embora, galera. Vamos embora. Esse já era um golem de uma mãe. Morri. Olha um golem de uma mãe. Morri, Henrique. Vai pegar meus itens, Henrique. Pessoal, eu morri. E deu merda pro meu lado, velho. Melhor que vai descer. O Júnior tá dando muito esqueleto, velho. Ai, morri. Deu merda, velho. Deu merda. Espera aí, a gente vai descer sozinho. Não pega nada, não. Não pega nada, não. A gente vai na barra, vai pegar os meninos. Eu me arretei com aqueles Césars. Um Iron Golem tá indo pra lá. Vem isso aí, Iron Golem. Não, pro outro lado, pro outro lado. Obrigado. Tá indo? O outro lado. Eu vou matar eles, calma pessoal. Vou recuperar meus itens. Se eu recuperar pelo menos meu Golden Apple, eu consigo matar eles. Vai. Vai de onde, filho? Peguei meus itens. Pega o meu não, deixa que eu pego. Oi, o Golden, pra cá. Vai. Acho que ele não vê nada. Minecraft. Ah, viu. Bora vir cá pro meu letra F aqui. Segue. Fizesse. Vem cá, fizesse cá. Muita... Me segue pelo meu link. Pode jogar pode pagar, né? Cadê ele? Eu tô indo na emboscada, ó. Mata esse queijo de lá. Claro que não, né, velho? E aí, pessoal? Tô matando geral, hein? Já ensinamos pra vocês aqui. Como é que faz o... Como é o nome? Henrique!
Iron Golem, já ensinamos pra vocês aqui, ó, como se faz. Só o básico. É com mais vida, tu vai lá. Tu não. Ó, eu peguei uma espada de diamante. É meu vídeo. Pera aí, vai acabar. Pega os meus itens, pega os meus itens. Por que eles? Nada. Ai, meu Deus do céu. Porque pelo menos dá um tchau. Um adiós. Para o pé do Iron Golem. Por que os caras ficam invisíveis? Sei não, Henrique, só sei que eu vou morrer, vou comer essa comida mesmo. Eles ficam na água, os esqueletos filhos da mãe, por isso que... Tem barba pra cá, idiota. Esse arangola é burro. Não pode ir pra água, não. Ele quebra. Se eu comer esse velho... Se eu pegasse... Tu pegasse todos os meus itens, foi? Não. Pai, tem muito esqueleto aqui, velho. Pessoal, Henrique Sassi fez uma merda aqui. Uma merda soberana. Galera, eu vou morrer. Eu não tenho chance com vocês, não. Mas tu estás numa briga épica. Estão se matando. Tem que pegar as coisas logo, Henrique. Tu tá com a minha gold apple? Tô com tudo teu. Tem... É, na verdade não tá com nada, mas quem morreu. É. Pois é, tô vendo um bocado de coisa lá embaixo da água. Então pega. Pô, tem que fazer logo aqui, mano. Você chama a gold apple aqui, velho. Já com espada diamante vai ser 3, até mais um. Deu caramba. Oi, amigo, beleza. Desculpa, pessoal, por estar morrendo tanto, velho. Mas galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Esse vídeo vai ficando por aqui, como meu colega aqui. Curte aí, compartilha, não perdeu com a gente. Vocês são muito legais. Então, tchau, falou. É, Rick, era eu que devia ter falado isso, então eu vou terminar. É, pessoal, o vídeo tá acabando por aqui. Esse foi mais um vídeo sobre Minecraft aqui. Como fazer o Iron Golem pra vocês. Se vocês quiserem proteger sua casa, vocês mesmos, os bichos que eu perdi meus itens todinho. Pega os meus itens, Henrique. Nem todos. Então, é, mas tudo bem. Tem pouca vida, pô, tem que comer. Então, é, pessoal. É, se você gostou, dá um gostei aí, se inscreve no meu canal. É, vai lá na página do meu Facebook e curte lá também. Estou indo mais uma vez, estou indo embora. É...